Hoje é outro segundo dia de trabalho. De não, aí, velho, bom dia. De trabalho. Eita. É diferente. Não, deixa uma sala estranha. Nossa, é verdade. O sol que eu tô odiando, velho. Esse sol. Cadê os quatro? Cadê as câmeras? Eu não consegui ver as câmeras. Eu não vou ver mais as câmeras. Droga, vou ter que ficar olhando assim pro lado e pro outro. Pro lado e eu espero que no terceiro dia quando eu for trabalhar aqui, se ficar vivo, eu tenha câmera, que eu não aguento mais. Ok. É, uma da manhã. Vamos ver se algum animatrônico sumiu. Bom, tá ali. Que isso? Achei que tava matando os animais. Tem alguém invisível. Tem alguém invisível. Cara tá invisível. Chega, enfim. Tá no banheiro. Eu tenho que fechar a porta. Fecha, fecha, fecha.
Não tem câmeras. Tudo isso aí também. Beleza. Tem que ver se minha última tranque sumiu. Ok. Tá. Só tem. Fui embora. Que medo. Meu Deus. Ai! Foi com outra porta. Três horas da manhã, beleza. Sai, sai, sai. Ai, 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 ui, ui. Fecha a porta, fecha. Sai daqui. Porque eu tenho que ir rápido. Deixa eu abrir a porta, fingir que eu tô indo. Ui, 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 ui. Correndo, corre, corre. Tem que ir pro algum lugar pra esconder. Ai, ai, ai. Deixa eu esconder aqui com vocês. Ai, não tem como. Ai. Agora ela não apareceu. Acho que já posso abrir a porta. Ok. Eu vou marcar onde eu tô. Pra ficar aqui pra sempre. Canto aqui. E também não tá aqui. Beleza. Deixa eu ficar quietinho. 4 da manhã. Finalmente já tô quase chegando. 5 horas. Bom, eu vou esperar. Você vai ficar esperando aqui até das 5 horas. Eu não vou esperar, vou esperar aqui. Ai, por que eles tiraram a mesa e tiraram as câmeras? Eu espero que no terceiro dia que eu estiver aqui. Do terceiro dia que estiver aqui, tenha câmeras. Bom, são 4 da manhã ainda. Vou esperar um pouco, vou ficar aqui olhando para os lados. Bom, eu tenho que olhar, tenho que olhar. Nada. Não estou com a minha vida. Nossa, se a moeda fica entrando na pizzaria.
aqui, Chica. Ai, que susto. Ah, me viu. Não. Ai, me viu. Vou correr pra passar um tempo. Ai, finalmente, 5 horas da manhã. Está quase acabando. Eu vou abraçar. Mas ela pode me ver indo pra lá, porque ela tá ali. Seis horas! Finalmente abre as portas! Abre as portas! São 6 horas. Finalmente 6 horas. Ai, ai. 6 horas. Corre, tia. Corre. Não posso morrer. Finalmente fugi. 6 horas da manhã. Yeah.